Bora, cara, bora, cara, bora, cara, bora, cara. Vou te jogar uma cura ali. Vou te jogar uma cura aqui. Eu interrompo primeiro. Watch your step. Positive. Mano, cadê o Loki, velho? Mano, o Loki, por favor, entra no link, cara, por favor. Entra no link, por favor. Não fica fora do link, cara. Pelo amor de Deus, mano. Era pra todo mundo tacar a vida fútil e ficar te curando ali em vez de te bater, cara. The sundered flame have been delving into my vault. They do not understand the dangers within, nor the powers they meddle with. Interrupt. Passou o cast, a gente se ferrou. O Loki tinha cast, não usou. Interrupt. Boa. Parabéns, galera. Jump. Vai puxar tudo, tanque? Preciso saber, cara. É só os dois, né? Então não vou usar CD. Watch your step. Watch your step. Só preciso do drink antes do boss, tá? Só isso. Watch your step. Interrompe, interrompe. Watch your step. Watch your step. Watch your feet. Marked by lightning. Positive. Watch your step. I don't have a target. Mano, eu tô sem mana, velho. Ele não deixou eu drinkar, velho. Como é que faz agora? Se a galera começar a tomar dano, já era, mano. Olha lá, ele já começou já, ó. Shockwave. É moral, velho. Tinha que ter deixado brincar. Move to star. AOE incoming. Usando CD, galera. Usando CD. Ok. Não morre, tanque. Shockwave. DPS tá legal, velho. Vocês estão batendo bem. Mas eu acho que vocês poderiam bater um pouco melhor. Move to diamond. AOE incoming. Thank you. Thank you. Thank you, my friend. You played very well right now.
Cara, vou drinkar. Mana. Não, não vou nem digitar não, já tá quase full. The location of my vault was chosen to harness and make use of this powerful ley line. Já tem uma galerinha aí que consegue resgatar uma Mythic Plus, hein? Já tem gente que consegue resgatar já. Quem conseguir resgatar e quiser que eu ajude na Mythic Plus, amanhã é o dia, viu? Amanhã, segunda-feira. Eita, só sobrou o interrupt do Loki. Que bela stun, gostei. Marked by lightning. You have discovered one of my books of translocation. Since the majority of the vault's caretakers are flightless, I incorporated a means of safe travel via these tomes. O cara falou que não tinha CDs ali. Ninguém tinha CD de DPS pra fazer big. Watch your step. Interrompi, vamos bater agora. Já fiz a minha parte. Cara, a gente tá indo bem pra caralho, né, mano? Nenhuma morte, nada de errado. Tô até achando estranho isso. Quero ver no terceiro boss como é que vai ser. Nossa, velho. Watch your step. Watch your step. Watch your step. Nossa, o Loki mamou ali, velho. Podia ter dado... Ah, morreu. O que ele tomou, velho? Na moral, o que ele tomou? Watch your step. Watch your step. The elements answer to me! Greetings, young. Thank you.
Vai picar de novo. Watch your step. Watch your step. Os caras morrendo pra pezinho, velho. Watch your step. Ai. Fudeu. Watch your step. Foi só falar que a gente tava indo muito bem, que tava tudo certinho, que a gente começou a morrer, né, velho? A galera começou a errar mecânica, começou a wipar. Watch your step. Maravilhoso, né, mano? Toda vez que a gente quer que algo dê certo, a gente não pode falar, né? Porque senão o universo conspira contra. Watch your step. Vai, galera. Bate. Watch your step. Meu Deus, mano. Aí o cara ele tá de sacanagem, velho. Na moral, velho. De novo morreu o papezinho, mano. Ai, velho. Esse tempo vai fazer falta depois, mano. Mano, os caras começaram a jogar mal agora, hein? Essa pedra aqui não vai timar não, mano. Já gastou 2 birres. Gastou 2 birres, vai chegar no boss, não vai ter birres, vai wipar no boss. Watch your step. Watch your step. Move daí, cara. Move. Move mais um pouquinho só. Watch your step. Acabou meu CD, viu? Só tem o Link agora. Link e o Gdense. De mana, cara. The elements answer to me. Negative. Caralho. Usei o Gdense na hora certa, mano. Usei na hora certa, mano. Na moral. Se tivesse usado, ele tinha morrido, mano. Cara, preciso de mana, vou drinkar agora. Você espera.
A dança das runas do tanque tá em CD. E eu tenho certeza, cara, que ele vai usar a Fortitude agora. Se ele usar, tem que mandar o link logo em seguida. Watch your step. Watch your feet. Foi o que eu falei, velho. Tive que mandar o link. Watch your step. Watch your step. Watch your step. Watch your step. Meu Deus, mano, os cara morre pra mecânica, velho. Como é que um cara desse tá fazendo uma pedra 15? Watch your feet. Marked by lightning. Positive. Na moral, velho. Não tem possibilidade de uma coisa dessas. Ai, velho. Não, velho. A gente tá com 10. Com 9 mortes, mano. Watch your step. Olha lá, cara, pelo amor de Deus, mano. Toda hora o cara tá morrendo pra mecânica quando Watch não é o. Step. Porra, velho. Os caras tão de sacanagem, velho. Eles não tão querendo estar em mais essa pedra. Watch your step. Watch your step. Que isso, mano. Na moral, se eu ver que não vai timar isso aqui, eu vou quitar, mano. Não vou fazer isso aqui quebrado, não. Tá maluco, velho. Cara, eu tô comendo. Vocês vão ter que esperar eu comer. Watch your orb. Positive. Take care of them. Phase change. Interrupt. Vai, vamos tentar deixar todo mundo vivo agora. Usar CD nesse e a parada de andar no próximo. Ah, toma não, Loki. Por favor, velho. Cuidado aí, mano. Tô te curando com carinho, velho. Tô te jogando aguinha, te dando banho. Por favor, para de tomar essa porra, velho. Watch your orb. Já quase foi minha mana já, hein? Interrupt. Positive. Interrupt. Watch your orb. Vai, mata logo. Cara, tem 14 minutos, velho. Tem 14 minutos. Sei não, hein? Sei não. Esses hades aqui. Pesado. Cara, eu vou comer. I sense a breach behind it. The Sunder train must be this way. Tear this place apart if you have to.
I will expose whatever secrets she locked away within these rooms. Tilash must not break the final seal. The consequences will be dire. Please, hurry. Cadê o Loki, cara? Que eu não tô vendo ele pra curar. Mano, o Loki morreu de novo, velho. Porra, mano. O cara não para de tomar mecânica, cara. Eu já tô desanimado, já. Ah, cara, eu tô tentando resetar, irmão. Watch your feet. Morri. Agora não tenho reincarnation e a gente só tem um birré só pro boss. E esse boss aqui vai quebrar a pedra. É, tem uma caralhada de Hade. Vou comer, velho. Dez minutos. Lir, cara, você tá correndo de mim, mano. Cara, o tanque tá fugindo, cara. Que bateu 30k, velho. Já precisa de quê? De 3 minutos cada boss, cara? Tanque, fica próximo, fica próximo. Fica onde eu posso te ver. Tá sem a marca na cabeça, velho. Tô sem mana já, hein. Cara, deixa eu drinkar, por favor. Deixa eu drinkar, por favor. Deixa eu drinkar, deixa eu drinkar.
cara vai morrer, velho. Meu Deus, mano. Caralho, velho. Vocês são ótimos jogadores, velho. Vocês deveriam estar fazendo pedra 50 e não pedra 15, velho. Cara, ah, gastou birrez no Warrior. Não tem birrez pro boss, tamo fudido. Quebrou a pedra. Eu acho que não... Eu acho que... Não vai conseguir ficar todo mundo vivo nesse boss. Não consegui jogar a cura, velho. Quase deu ruim. Cara, precisa drinkar de novo, velho. Precisa drinkar mais uma vez. What is she hiding? Did she send you? Enough. Freeze. Run out. Watch your feet. Find shelter. Watch your feet. Ice cold. Run out. Watch your feet. Her secrets will be mine. Tá no ar, velho. Ainda bem que eu joguei a runa nele. Run out. Watch your feet. Marked by lightning. Positive. Ai, vai ter de novo gelo. Find shelter. Freeze. Run out. Caralho, mano, não faz isso não, velho. Meu último CD, cara. Meu último CD é esse. Run out. Tem 4 minutos pro último boss. Run out. Marked by lightning. Positive. Cara, preciso de mana. We are too late. Preciso de mana de qualquer jeito, cara. Shockwave. Dispel. Vai, galera, por favor, vai, galera. Boa, cara. Boa, gente. Knocking back. Parabéns, pô.
Negative. Vai, vai, quebra, quebra, quebra. Boa, parabéns. Cara, eu e o Loki conseguimos quebrar aqui, velho. Vocês podem ir pra outro. Ó, na hora que os caras chegaram, eu já tava já em 30%. Podia ter quebrado os outros dois lá enquanto. Agilizar, mas tudo bem. Shockwave. Negative. Ai, cara, que taimamo, velho. Taimamos, velho. Mais uma 15, cara. Mais uma 15, velho. Oh, oh. Ah, que delícia, mano.